a Deus que é verdade. Se não tiver amor, como é que vai morar na eternidade? Não mora. Tem fica. Como não. Glória a Deus. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua família. Já começamos pedindo para você se inscrever aqui no canal, dar o seu like e compartilhar com o maior número de pessoas possíveis. Hoje é dia 7 de outubro de 2023. Estamos num sábado abençoado. Amém. Está acontecendo em Mossoró o REME, Retiro Espiritual de Mulheres, do qual a pastora Jossanete está participando, né? Mas ela veio passar a noite aqui, mas o véio que... Ela não consegue ficar longe do véio, né? Nem você largou, né? E nem o véio dela. É, sim. É. Ela veio, não, amor, vou para aí para nós gravarmos a oração e ficarmos juntos, mais uma vez, é. Amados queridos, nós queremos falar também hoje sobre a libertação da alma. Eita, aleluia. Deus, é forte isso, amor. Deixa eu ler da paz do Senhor, pastor. Amor, desculpa aí. A paz do Senhor, povo de Deus, família Pão da Vida, um sábado mais do que abençoado, pastor. Amém. Esse Deus é maravilhoso e sem Ele nada somos. É verdade. Esse Deus é grande, soberano e só tem o que nós devemos fazer, agradecer por mais um dia. Esse dia que seja tão somente controlado, guiado pela mão potentosa do nosso Deus Todo-Poderoso. Bom dia. Bom dia, povo de Deus, bom dia. Liberdade da alma. Se perguntar para você assim, você quer se libertar de tudo? Você quer ter liberdade? Claro que você vai dizer que sim, porque eu também diria, pastora Jossa, né? Também diria, nada melhor do que a liberdade, né, amor? Mas existe algo que nos aprisiona verdadeiramente. E isso é o perdão. Liberta, o ódio nos aprisiona. O perdão é uma das coisas mais libertadoras que alguém pode fazer por ele mesmo. A falta de perdão é como uma pedra amarrada na perna de alguém que arrasta para o fundo do mar. Se Deus perdoou os nossos pecados e se nós queremos ser parecidos com Deus, temos que perdoar também. Se nós perdoamos, recebemos perdão de Deus. Essa é uma verdade que deve motivar a cada um de nós a perdoar. Se realmente compreendermos o que Jesus fez na cruz, o perdão vai fluir do nosso coração. Veja Salmo 86, versículo 5. Tu és bondoso e perdoador, Senhor, rico em graça para com todos que o invocam. Você veja que o perdão de Deus é extensivo a todos que o invocam, quer dizer, todos que pedem perdão. Agora veja o que foi que Jesus falou aqui em Mateus 18, 21, 22. Então Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes deverei perdoar o meu irmão quando ele pecar contra mim? Até 7 vezes? Jesus respondeu: eu digo a você, não até 7, mas até 70 vezes 7. Eita, aleluia. Glória! Interessante essa observação que Pedro, quando ele disse para Jesus: Senhor, quantas vezes eu devo perdoar meu irmão quando ele pecar contra mim? Até 7 vezes? Ele já estava querendo mostrar para Jesus que ele era um homem que tinha mudado de opinião. Que pelo fato dele caminhar com Jesus, ele já não era mais o velho Pedro. Por quê? Porque o velho Pedro, antes de Jesus, era preso à lei mosaica, a lei estabelecida por Moisés, a lei do talião. Que lei era essa, pastor? Olho por olho, dente por dente. Bateu, levou. É tanto que você vê que até nos dias atuais, a nação de Israel, os ortodoxos tradicionais ainda são assim. Quando alguém mexe com Israel, ele se vinga na mesma hora. Eu estou falando do estado, do país e das pessoas que estão lá. Mas Jesus disse a ele: não, Pedro, não é apenas 7 vezes, mas 70 vezes 7. Em outras palavras, Jesus estava dizendo para Pedro: o seu perdão, Pedro, ele tem que ser infinito. Porque Jesus sabia que quando nós não perdoamos, nos tornamos prisioneiros de nós mesmos. Prisioneiro de quê? Prisioneiro do rancor, do ódio, das mágoas. Quantas pessoas não vivem felizes com a família, amor? Porque não perdoaram. Porque não abriram o coração em forma de perdão.
Veja o que diz a palavra de Deus no Evangelho de Marcos, no capítulo 11, nos versículos 25 e 26. E quando estiver orando, se tiver alguma coisa contra alguém, perdoe-o, para que também o Pai Celestial perdoe seus pecados. Preste atenção. Mas, se vocês não perdoarem, também o seu Pai, que está no céu, não perdoará os seus pecados. Meu Deus, isso aqui é forte. Aleluia. Deus está dizendo assim: eu só vou perdoar você se você também perdoar quem lhe feriu. Aleluia. Olha que coisa. Ou seja, para que eu obtenha o perdão de Deus, eu tenho que perdoar quem me magoou. E às vezes você pode até não estar conseguindo tirar isso da sua cabeça, do seu coração, mas aí é a hora de você falar com Deus. É hora de você dizer: não, realmente eu preciso pedir a Deus que tire isso de dentro do meu coração. Olha Colossenses 3:13. Suportes uns aos outros e perdoe as queixas que tiverem uns contra os outros. Perdoe como o Senhor lhe perdoou. Perdoe como o Senhor lhe perdoou. A verdade é que nós temos hoje uma impaciência muito grande por parte de algumas pessoas, de não suportar as imperfeições, as fraquezas, seja o que for de outras pessoas. Mas a palavra de Deus está dizendo: suportem uns aos outros. Aleluia. E perdoe as queixas. E isso é uma coisa que nós precisamos fazer isso. Não, eu sou de Cristo, eu amo Jesus Cristo, eu quero seguir com Jesus Cristo. Ah, pois é, para seguir com Jesus tem todas essas coisas. E a principal coisa para seguir com Jesus é aquilo que o Senhor Jesus disse: quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo. Negue-se a si mesmo. 1 João, capítulo 1, versículo 9. Se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Glória a Deus. Se confessarmos. Quando a palavra diz se confessarmos, está dizendo se você admitir que errou. Está vendo, amor? É se você admitir. Se você admitir que errou, Deus vai lhe perdoar. Se confessar: Senhor, realmente eu errei. Lembra de Davi no Salmo 51? Senhor, contra ti somente pequei e fiz o que não era reto diante dos seus olhos. Ele confessou e Deus o perdoou, porque houve uma confissão, houve um reconhecimento de que ele precisava do perdão de Deus. Veja o que escreveu Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, em Efésios 4:32. Sejam bondosos e compassivos uns com os outros, perdoando-se mutualmente, assim como Deus o perdoou em Cristo. Mutuamente, o que é isso? Aleluia. É mútuo. Eu perdoo e ele me perdoa a pessoa. Seja quem for, a pessoa me perdoa e eu perdoo também. Isso é mútuo. Você está perdoando e está também sendo perdoado. Veja aqui o que está na palavra de Deus em 2 Coríntios, capítulo 2, versículos de 5 a 8. Se um de vocês tem causado tristeza, não a tem causado apenas a mim, mas também em parte, para eu não ser demasiadamente severo com todos vocês. A punição que foi imposta pela maioria é suficiente. Agora, ao contrário, vocês devem perdoá-los e consolá-los, para que ele não seja dominado por excessiva tristeza. Eu recomendo que reafirme o amor que tem por ele. Isso aqui é forte, irmãos, porque nós estamos aqui em 2 Coríntios. Em 1 Coríntios, essa mesma pessoa que Paulo mandava perdoar, Paulo, no momento de raiva, sabendo do pecado dele, mandou entregar ele para Satanás. Mas aqui ele está dizendo isso, que tem que perdoar. Por quê? Porque Paulo, você sabe aquela história? Paulo era um homem santo, mas era carne, né? Paulo mandou Marcos embora. Dispensou Marcos. Marcos estava assim, mandou Marcos embora. E lá na frente mandou chamar ele. Ele estava dizendo: traga Marcos porque ele vai me ser útil. Então, o que Paulo estava entendendo aqui é que a pessoa pode até agir de uma maneira errada, mas tem que pedir perdão
e reconhecer o seu erro, né? A palavra de Deus fala muito sobre julgar as pessoas, condenar as pessoas pela aparência. Isso acontece demais até dentro das igrejas. Veja Lucas capítulo 6, versículo 37. Não julguem e vocês não serão julgados. Não condenem e não serão condenados. Perdoe e serão perdoados. Deus está dizendo o quê? O que você planta, você colhe. Se você não julgar, não será julgado. Mas da mesma forma ele diz, aquele que julga, com a medida que julga, será julgado. Aleluia. Né? Então assim, é uma forma de perdoar, é, alguém ali errou, mas eu não vou julgar ele, eu não sou juiz, eu sou servo. Eu vou orar pela vida dele, dela, eu vou pedir a Deus que perdoe, vou pedir a Deus que o alcance, vou falar com Deus para ajudar. Né? Veja Isaías 43, 25. Sou eu mesmo, aquele que apaga suas transgressões por amor de mim e que não se lembra mais dos seus pecados. Olha que coisa linda, Deus dizendo, sou eu mesmo, aquele que apaga os seus pecados e não se lembra mais deles. Imagina aí Deus dizendo, eu te perdoo e não lembro mais disso. Que glória. Efésios 1, 7. Nele temos a redenção por meio do seu sangue, o perdão dos pecados de acordo com as riquezas da graça de Deus. A redenção é render. Aleluia. É alguém que ficou no seu lugar. Aquela cruz de Jesus Cristo era para nós, mas Jesus ficou no nosso lugar. E isso trouxe para nós exatamente o que desfrutamos hoje: a salvação, o acesso a Deus, o resgate das trevas. Colossenses 1, 13 e 14. Pois ele nos resgatou do domínio das trevas e nos transportou para o reino do seu Filho amado, em que temos a redenção, a saber, o perdão dos pecados. Eita glória! Aleluia! Louvado seja o nome de Jesus. Muito bem, amados. Falamos sobre perdão, e é bom dizer que o perdão é algo que Deus ama. Deus ama aos que perdoam. Deus ama. Aleluia. Deus ama aqueles que têm, sabe, coragem no coração para dizer assim, eu perdoo de todo o coração, eu perdoo. Nós vamos orar agora e nessa oração nós vamos falar com Deus. E nós vamos pedir a Deus exatamente que Ele nos dê um coração cheio de bondade, um coração amoroso. Aleluia. Um coração capaz de perdoar, se livrar do rancor, do ódio, do desejo de vingança. Aleluia. Igreja, ore comigo e com a pastora Jossanete. Paizinho querido, Deus amado, Deus maravilhoso. Sim, meu Deus. Nós estamos aqui, Deus, na tua presença, Pai. Sim, meu Pai. Pedindo, meu Pai, que o Senhor estenda sua mão santa sobre nossas vidas, Pai. Sim, meu Deus. Derramando da tua misericórdia, do teu amor, sim, Senhor, do teu carinho, nos aperfeiçoando a cada dia, sim, Pai. Sim, meu Deus. Ah, Pai, tu sabes. Tu sabes, Deus, que nós precisamos, Deus, precisamos verdadeiramente, Pai, sermos, Pai, trabalhados, lapidados, aperfeiçoados. Oh Deus, não nos tira da roda do oleiro. Nós queremos ficar sempre na roda do oleiro, Pai. Queremos aprender de Ti, da Tua humildade, do Teu coração. Queremos aprender, Pai, a sermos crentes de verdades, discípulos de Jesus Cristo, Deus. Nos aperfeiçoa, Pai, a cada dia. Melhora o nosso eu. Tira de dentro de nós tudo aquilo que não te pertence, que não faz parte do teu reino. Nos aperfeiçoa, Deus, a cada dia, em todos os instantes. Que o teu Santo Espírito abra os nossos olhos e nos mostre, Deus, os caminhos que devemos percorrer. Aleluia. Percorrer caminhos que agradam o teu coração. Aleluia. Abençoa, Pai. Abençoa nossos irmãos e irmãs, nossas ovelhinhas queridas. Abençoa cada um de nós, Pai, estendendo a tua mão santa e poderosa sobre nossas vidas. Pai, abençoa os dizimistas, ofertantes desta obra, teus filhos e filhas que com amor no coração fazem a tua obra junto conosco. Abençoa poderosamente, Pai, no nome de Jesus Cristo.
Abençoa os que têm votos e propósitos com a casa do Pai. Abençoa todos, meu Deus. Todos que sabem, Pai, que precisam, Senhor, ouvir a Tua voz, seguir os passos traçados pelo Senhor para serem felizes. Abençoa os que amam esta obra também, Pai, por saber que ela é uma obra nascida no Teu coração. Estende a Tua mão, abençoa nossos pastores e pastoras, nossos obreiros. Abençoa todos que mantêm a Tua obra, todos que trabalham na Tua obra. Abençoa todos, Deus, no nome poderoso do Teu Filho amado, Jesus. Amém. Amém, Pai. Aleluia. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Beijou nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Aleluia. Inscreva-se no canal, dê o seu like, compartilhe. Ajude o canal a crescer. Daqui a pouquinho tem o Culto no Lar. Hoje só com o pastor Chico Chagas, porque a pastora Ângela está no Remi, mas a pastora Jossané. Tem um bocado de pão da vida nesse Remi lá. Sim. É bênção. Beijo. Beijo, ovelhinhas queridas. Deus abençoe. Obrigado. Fica na paz, Jesus.